Existir o que eram bons, mas valiosos, e ter construído um instrumento que evitou a dispersão. Porque, vocês sabem, o inimigo, quando quer derrotar o outro, um dos principais instrumentos que ele tem para derrotar é dispersar. E quando você une, você está em turma, mesmo que pequena, você tem força para resistir, tem força para reverter e tem força para se tornar maioria e lutar para ser maioria. Então, é desse primeiro problema que eu quero partir. Bom, a partir disso, eu quero entrar na provocação que o Nilson me fez, boa provocação. Eu gosto, né? Eu acho que o movimento se constrói com debate, com troca de ideias. O mundo não é homogêneo, as pessoas não são homogêneas, é natural haver diferenças. O problema é debater com clareza e com honestidade as diferenças e ouvir os argumentos contrários para ver se faz síntese, para avançar. É assim que se constrói, digamos, né, um movimento, é assim que se constrói uma humanidade mais justa. Esse instrumento nacional, o funcionalismo público federal, ele tem um patrão unificado. É o governo federal. E, portanto, um sindicato sozinho não tem como, num país continental como o nosso, cobrar um governo desse tipo. E, portanto, a luta nacional é fundamental se você quer arrancar conquistas. E, portanto, uma entidade democrática, de luta, independente do governo, é fundamental. E, portanto, esse é o desafio. É o desafio a ser construído. O que eu quero ponderar é como vai se dar. Porque a luta da classe trabalhadora, ela, né, novamente parafraseando, retomando aqui, né, o pretenso pai do Valério, Oscar Niemeyer, ele dizia que a arquitetura não é reta, ela é curva, o mundo é cheio de curvas. Né? Então, a luta, né, a construção disso não é necessariamente reta, às vezes ela é cheia de curvas. A luta de classes, a luta pela construção das entidades, né, a luta da população trabalhadora, ela é como um rio, é um movimento que às vezes é reto, às vezes é sinuoso, às vezes é de corredeira, às vezes de calmaria. Então, esse instrumento é necessário construir. Como vai se dar essa construção? Eu acho que isso é um debate importante a ser feito. A CONDICEF, que tem todas aquelas características que descreveu o Valério, com as quais eu concordo, ela vive, nesse momento, uma contradição. Qual é a contradição? Ela é a Confederação Nacional do Funcionalismo Público. O problema é que o funcionalismo público é muito atacado pelo governo federal. E ela, que pretende, digamos, ter uma política de dependência em relação ao governo federal, entrou numa contradição. Se ela continua defendendo o governo federal, ela vai perder suas bases, porque as pessoas precisam sobreviver. Então, na minha opinião, isso que explica que a CONDICEF, esse ano, se deslocou, digamos, para uma política de tocar ao seu método, com seus vícios, com seus defeitos, que o Valério descreveu, mas nós fizemos, nós da CSP Comunas, e temos pouca entidade no funcionalismo ainda, mas nós vamos crescer. Nós fizemos um chamado à unidade, porque para você disputar, inclusive tomar a direção ou construir outra entidade, você tem que disputar com aqueles que são maioria nesse momento, para você poder disputar os trabalhadores de base, para você poder denunciar as direções que são traidoras, você tem que chamá-las à luta e chamá-las à unidade. Então, eu penso que nesse momento que eu não tenho dúvida, é que vocês e todos os sindicatos que são filiados a CSP Comunas dentro do funcionalismo público federal, têm a tarefa de construir essa entidade democrática, essa entidade independente de luta, tem a tarefa nesse momento de encostar a direção da CONDICEF na parede. Dizer, vocês vão ficar do lado do governo, vão ficar do lado dos trabalhadores que vocês dizem representar. Vamos à luta, como nós fizemos esse ano. Nós os impulsionamos, os obrigamos, e eles foram para o semestil, mas tiveram que ir a fazer greve, porque várias greves ocorreram, inclusive na base dos sindicatos, que são sindicatos dirigidos por eles, eles têm a maioria. Então nós temos que ter a bandeira do chamado à unidade, mas unidade para lutar, não unidade para defender o governo, para poder disputar a maior parte da base desses setores. E aí é só um processo que vai dizer se
Vai haver força, digamos, para essa luta, esse caudal que vai se dar, que eu não tenho dúvida que o isolamento federal vai se dar e vai cobrar das suas direções, e vai fazer com que surjam oposições, vão ganhando sindicatos e possamos se tornar maioria e mudar os estatutos que aconteceram, ou se nós vamos construir, como hipótese mais provável, e levando o Valério e levando vários camaradas, ou se nós vamos construir uma nova entidade. Isso é o custo do processo que vai dizer. O que eu não tenho dúvidas é que é. E nesse aspecto eu tenho total acordo com o que expôs o Valério aqui. É que é necessário construir essa entidade que seja independente e democrática. Para encerrar, o Barbosa levantou que ficou decepcionado com o Congresso. Barbosa, eu não sei se você ficou mais decepcionado que eu. Porque eu, pessoalmente, eu não sei se você está com lutas para fazer um estatuto, digamos, aqui, para você solidificar. Eu fui um dos condutores, digamos, né, de todo o processo de construir uma entidade, né, que desse um salto superior a Congresso. E, portanto, eu fiquei muito decepcionado. Né? Eu esperava, digamos, que a gente saísse, né, daquele Congresso mais vitorioso do que a gente entrou. E perfeito, entendo, digamos, a sua decepção completamente, porque eu assim também fiquei. Agora, quando ocorrem decepções, isso é assim na vida. Certo, Barbosa? Se você tem uma decepção amorosa, às vezes, é apoiado na decepção que você constrói um outro casamento, uma outra relação muito superior àquela que você tinha. E é apoiado, né, digamos, nas decepções que nós fazemos na vida e aprendendo com elas que nós podemos superá-las e passar por diante. Então eu também fiquei decepcionado. Mas a luta e a busca da unidade, ela não é interrompida. Porque a necessidade, né, todos nós nos decepcionamos, mas a vida seguiu adiante. E nós continuamos, a CSP com lutas continua com a bandeira da unidade, de que é necessário nós construir um movimento, né, uma unidade que seja superior à que a gente alcançou hoje. Isso é necessário, isso é uma tarefa que está colocada, e nós temos que nos apoiar na decepção do passado para assim fazê-lo. E nós sabemos que isso é uma tarefa difícil, porque nós lutamos contra inimigos poderosos. Acho que o próprio Barbosa falou, o governo tem ainda, né, um prestígio bastante, uma popularidade bastante alta. Então nós não jogamos, não lutamos contra inimigos fracos, são inimigos poderosos. Mas nós estamos buscando, a CSP com lutas tem a bandeira da unidade, de buscar unidade com todos os que querem lutar, inclusive chamar a CUT à unidade. Essa é a melhor forma de desmascarar-se. Se eles vêm, bom para o movimento. Se eles não vêm, nós vamos dizer à base deles, é necessário passar por cima dessas direções. A bandeira da unidade é uma bandeira fundamental. E é com ela que nós sabemos que nós somos uma central sindical ainda minoritária, mas nós temos vocação para a maioria. E nós vamos, né, com essa política, com essa dedicação, com essa garra, com democracia, com independência, com luta, nós vamos nos transformar de um setor minoritário, mas importante que nós somos hoje, não somos secundários, porque nós construímos esse movimento unitário. Se não fosse a CSP com lutas, não teria essa greve unitária que enfrentou e conseguiu derrubar o governo com pequenas concessões salariais, mas não era o que o governo pretendia no processo passado. E nós vamos nos tornar de minoria em maioria e construir um país, aquele país que nós precisamos, os nossos filhos precisam. Eu encerro dizendo a vocês que muitos nos acusam de ser sonhadores. E, inclusive, conversando com colegas individualmente, falo, será que não é muito sonho eu estar falando isso? E eu queria encerrar, quando me falaram isso, me lembrei de um poema do Carlos Drummond de Andrade, chamado Sopa de Letras. Naquele período que havia aquelas sopas com letrinhas, não é do meu tempo, eu sou jovenzinho, mas os mais antigos conhecem. E o eu lírico lá do poeta, tomando a sua sopa de letras, começou a olhar para aquelas letras e começou a imaginar um mundo melhor. Um mundo diferente desse de hoje, um mundo com violência, um mundo com desigualdades. Ele começou a sonhar com um mundo melhor. Ele começou a tomar aquela sopa e sonhar com essa nova vida, com esse novo mundo. De repente ele levantou os olhos e viu um cartaz amarelo em que estava escrito: neste país é proibido sonhar. Ele deu o cartaz, olhou para sua sopa de letras,
deu mais algumas goleadas, olhou para o cartaz de novo, se levantou, pegou o cartaz, rasgou e disse: ninguém vai me impedir de sonhar e de lutar pelos meus sonhos. Esse é o nosso papel. Nós somos aqueles que sonhamos e vamos lutar pelos nossos sonhos, e nós vamos construir um sindicalismo unitário, independente, democrático, como a classe trabalhadora já o fez no passado. Essa é a nossa vocação, e vamos construir um mundo melhor, um mundo com igualdade social. Essa é a nossa vocação. Eu confio em vocês, tenho orgulho de vocês e acho que vocês são parte fundamental dessa luta, que não é uma luta só de vocês, é uma luta do meu sindicato, dos professores em São Paulo e de todos aqueles que não se curvaram ao capital e à cooptação e à compra que foi feita de dirigentes sindicais desse país. Vamos em frente, essa luta é difícil. No próximo ano nós vamos ter duas tarefas fundamentais. Dia 17 de março já está convocado uma grande manifestação em Brasília contra essa manobra pilantra do chamado ACE, feito pelo Sindicato dos Metalúrgicos de São Bernardo, que querem dar um ataque aos direitos trabalhistas, que vai afetar também os